Ah, no caso, o cara devia pra nós, sabe? Daí quando vê, ele não ia pagar, daí quando vê, a gente matou ele. Isso, não é? Comecei a me envolver, que queria fama, dinheiro, esses bagulho aí, que nem todo mundo que tá aqui quer, né? Daí foi isso que aconteceu.